Oi, pessoal, quem fala é o Pedro. Estou aqui com o Stickman, que é o Harry, fugindo do complexo. Então, bora lá. Ai, meu Deus, que saco. Aí eu faço um vídeo também, ganhando mais uma vez. Tira! Não! Que saco, mano. Vamos lá, começou. O cara me encontrou? Olha lá o caminhão. A gente vai pegar esse caminhão, galera. Na verdade, acho que isso aqui deve ser outra coisa. Ataque de carga. Oh, não, não. Isso aqui, galera. O item. Hoje nós vamos ganhar o fugindo do complexo que eu falei. Vamos nesse aqui. Caraca, galera, é um game. Ó, depois ele sumiu. Isso aqui é um game. Caminhão, lógico. Que isso? Caraca! Agora tem exército lá atrás de mim. Pegou uma arma. Tá atirando no caminhão. Toma. O caminhão vai cair. Chegou ele de limusine. Não preciso, acho que quando o caminhão cair, a gente vai reviver, eu acho. Ai, meu Deus, que saco. Deu certo! Então, galera, esse foi aqui, né? Então, esse foi o vídeo. Tchau!